Infelizmente, hoje a gente não conseguiu sair com resultado positivo. A gente veio em busca da vitória, dos 3 pontos. É, no detalhezinho ali no final do jogo, a gente acabou tomando gol. Mas, apesar disso, nós estamos vivos ainda na competição. E vamos lutar até o fim para poder conseguir uma vaga aí nessa reta final. E fizemos um jogo, né, em que a equipe se preparou bem para enfrentar um adversário que tem como o ataque, né, sua maior arma, né, um time que joga muito ofensivamente, jogadores técnicos, uma boa equipe. Mas pelo que aconteceu no geral, achei que o time tinha a partida na mão, né, e poderia ter saído do campo com os 3 pontos. A análise que a gente faz são de 2 tempos distintos. Achei que o primeiro tempo assim jogamos abaixo do que a gente pode jogar. Encontramos assim algumas dificuldades, né, para encaixar bem o nosso jogo diante das possibilidades que estavam acontecendo. O time com um rendimento menor do que vinha atuando, né, nas partidas anteriores e ao longo da competição, com menos intensidade, né? O adversário teve alguma chance de chegar ao nosso gol e não fizeram. Agora o segundo tempo não, achei que a equipe voltou a ser aquela equipe vibrante, né, jogando com muita disposição, buscando a vitória e atento ali para neutralizar também o ponto forte do adversário, que é o ataque. Então fez o gol, criou outras possibilidades, né, que poderia ter feito também o segundo gol, que praticamente eliminaria ali as chances do adversário, que estava caindo o rendimento, enquanto nossa equipe estava subindo, né, a produção. Não fizemos, isso deu esperança, né, para o adversário, mesmo cansado, mesmo sentindo, né, que nosso time era superior, insistiu, e numa dessas bolas em que ele jogou numa bafa, né, que se foi numa cobrança de lateral, chegaram ao gol do empate, que nos tirou aí esses 2 pontos, né, que tínhamos ali já naquele momento, estávamos, né, contando que seria muito importante para a gente, que estaria nas nossas mãos. Infelizmente não deu, então fica esse sentimento aí de ter deixado de somar esses 2 pontos, mas confiante ainda, porque é um ponto a mais na classificação, né? Chegamos a 26 pontos agora, dependemos só da gente, 3 jogos, 2 jogos em casa, em que poderemos vencer e alcançar a classificação. Então é esse nosso sentimento, que estamos vivos, né? Estamos com todas as possibilidades aí de, nesses 3 jogos, aí chegar à vitória e dar sequência no campeonato aí, a partir do momento que a gente ficar entre os 4 da competição.